Eu converso agora com o atual campeão do Carnaval Carioca, o carnavalesco Tarcísio Zanon. Tudo bem, Tarcísio? Tudo bom, Mauro? Prazer te receber aqui. Prazer receber o grande campeão do Carnaval 2024 e contar um pouco dessa tua trajetória. Nossa, Mauro, a honra é toda minha. Eu tenho uma profunda admiração por você, pelo seu trabalho. Você sabe o quanto você é importante para o Carnaval, importante para Viradouro. Então, é maravilhoso a gente estar aqui para poder falar um pouquinho de Carnaval. Tá, conta para o nosso público como é que começou essa tua história com o carnaval, esse teu flerte que se transformou em amor e agora certamente uma grande paixão. Olha, a minha história com o Carnaval, ela começa muito cedo. Eu sou do interior do estado do Rio de Janeiro, município Cantagalo, mais especificamente um distrito chamado Santa Rita da Floresta. Santa Rita da Floresta. Exato. É um lugarejo, né, de 20 mil habitantes. E o meu bisavô, ele fez na cidade, né, construiu uma fábrica de chapéu, de palha. Olha. E das minhas lembranças de infância, a minha mãe costurava, a minha avó costurava, e os carnavalescos iam na cidade para comprar chapéu Debré, chapéu Carmen Será que eu fui Miranda. lá alguma vez? Nem sei. Provavelmente. Eu era muito pequeno e ali também existia também uma pequena escola de samba chamada Unidos da Floresta. E eu, com 9 anos de idade, eu já pintava, desenhava, já desenvolvia um trabalho artístico carnavalesco junto a essa escola. E saí de lá muito cedo, com 14 anos de idade, para estudar. Deixa eu ver se eu entendi. Já novinho, com 13, 14 anos, você já trabalhava numa escola de samba. 9 anos de idade, assim. Olha Eu que já maravilha. pintava, já fazia adereço de mão, já fazia alegoria, já desenhava fantasias. Então, a minha relação, ela é bem. E dentro de uma escola familiar, né? Sim. A minha prima, por exemplo, era a presidente da escola, o meu pai fazia samba, então era tudo num aspecto bem menor, né, do que o Carnaval Carioca, mas era um formato de escola de samba, então ali eu aprendi a amar o carnaval. Eu me lembro que em 97, quando a Viradouro foi campeã, e a gente assistia pela TV, né, o carnaval, eu me lembro que quando eu vi aquele carro negro do João, alguma coisa falou comigo naquele momento. Eu me lembro que eu me emocionei e falei comigo mesmo assim: um dia eu quero fazer isso. Foi seu Big Bang particular. Exatamente. E aí é tão honroso e eu fico tão feliz de estar construindo essa história hoje junto à Viradouro, né? Porque foi uma escola que, num primeiro momento, através do trabalho do grande artista Joãozinho 30, me estimulou, me motivou a estudar, a aprender e a construir essa carreira. Vou te contar uma particularidade. Eu trabalhei por quase 10 anos com Max Lopes. Meu início de carnaval é com o Max Lopes. E depois eu fui trabalhar com o Joãozinho 30. Eu acho que eu posso falar isso sem nenhum problema. A dimensão que o João me passou durante um ano de trabalho mudou totalmente a minha percepção do carnaval. Que legal. Todo esse ano que eu trabalhei ao lado do João, ali foi a primeira vez que eu consegui entender a dimensão, a grandeza e o tudo pode. Porque o João colocou na minha cabeça assim: Mauro, tudo cabe dentro do carnaval. Então, eu sou muito grato. Não que ele ensinasse assim, olha, literalmente, faça isso, faça aquilo, mas o meu olhar já começou a pegar. Então, eu aprendi muito com o João, muito com o João. Eu tinha uma coisa muito de botar os mínimos detalhes, de me preocupar com uma forração, né? E o João falava assim: pinta de branco que de longe é tudo igual. Né? Não que eu faça isso hoje, que eu ainda sou minucioso com o meu trabalho, graças a Deus. Mas o João me passou esses insights. Pinta de branco que de longe tudo igual, é maravilhoso isso. Sim. Né? Eu preocupado em forrar um Santo Antônio, se não me engano, assim, ele, não, pinta de branco que tudo de longe é tudo igual. A coisa da dimensão, acho que pelo fato do João ser pequenininho, né? Ele era de estatura baixa, né? Ele tinha um olhar grande para tudo. Grande para tudo. Então eu costumo fazer uma provocação, que é: se você colocar três carnavalescos com três alegorias do mesmo tamanho,
a do João sempre vai parecer maior. Ai. Sempre vai parecer maior. Então a gente tem essa particularidade aí com o nosso amigo Joãozinho 30. Ô, Tarcísio, você chega na Viradouro já ganhando o carnaval junto com o Marquinhos Ferreira, não é isso? Isso. Tá. E isso é após a saída do Paulo Barros. Sim. Com isso você considera. Com isso você considera o Paulo Barros o seu grande padrinho do carnaval? Olha, eu me lembro de que eu estava trabalhando na Record, né? Em 2019, a gente conseguiu, né, um campeonato com a Estácio, subir com a Estácio. E eu estava no ônibus, indo para a Record, eu estava fazendo junto com o saudoso Severo Luzardo, sim, a novela Jesus, fazendo figurino, né? E aí eu li num site de carnaval que o Paulo havia saído da Viradouro. Aquilo para mim parecia até uma fake news, né? Porque o Paulo, vice-campeão do carnaval, a Viradouro acabou de subir. E já estava confirmado na escola, né? Já estava confirmado na escola. E aí, logo após, um amigo meu que trabalha na Viradouro, trabalha inclusive comigo até hoje, que é o Márcio Moura, me ligou e falou assim: Tarcísio, você quer conversar com a Viradouro? Gente, claro, apesar de eu estava fechado com a Estácio, uhum, iríamos fazer um carnaval em parceria com a Rosa Magalhães. Mas eu pensei assim, poxa, a Rosa já está lá. Então, acho, com certeza, a Rosa, genial como ela é, ela estaria ali construindo a Estácio. Então, estaria em boas mãos. E aí, naquela hora, eu falei, Márcio, claro, eu quero conversar sim. Mas foi inacreditável. Eu acho que o Paulo realmente abriu essa porta, né? Essa grande porta. E eu tenho certeza que eu estou trabalhando muito para honrar estar na Viradouro. Aconteceu comigo na Unidos da Tijuca, quando o Paulo sai da Unidos da Tijuca, e aí o Fernando Horta cria a comissão e ele me liga para convidar. Eu acho que eu tive a mesma sensação. Caraca, a gente está substituindo o Paulo Barros, né? Substituindo na questão do comando artístico, sim, da escola, né? Então isso é muito gratificante, né? O Paulo já esteve aqui, o Paulo vai voltar, porque o Paulo sempre é um bom papo, né? É, ele é maravilhoso. Após a sua dissolução, né, com a dupla do Marquinhos, né, durante quanto tempo vocês trabalharam juntos? Na Viradouro foram dois carnavais, dois, né? Dois carnavais. Como é que foi para você ser dono do próprio projeto, dono da própria ideia, dono do próprio trabalhar? Eu já tinha feito algumas parcerias antes, né, inclusive com o Chico Espinosa, com a Mauri. O trabalho em parceria, ele é muito legal, mas é uma eterna negociação. Você já trabalhou em parceria, né? E eu nunca gostei de fazer uma parceria que fosse assim, olha, você fica responsável pela fantasia, você fica responsável pela alegoria. Eu achava que havia de ter uma simbiose, né? E aí, o legal de trabalhar em parceria é que você, toda a responsabilidade que tem em cima de um artista, de um carnavalista, que você divide, né? Se deu certo, legal, os dois estão aí. Se deu ruim, a gente está junto, né? Já um trabalho sozinho, você assume toda essa responsabilidade. É muito mais rápido o processo, né? Porque a criação, ela não demanda essas negociações. Mas é uma responsabilidade maior, você tem que estar seguro do que você está pensando para construir aquele carnaval, para honrar aquela comunidade, porque é um trabalho de um ano inteiro, né? A gente sabe disso, é um investimento enorme que se tem no carnaval. Então eu procuro sempre, por mais que o meu trabalho, minha carreira solo, né? Eu procuro sempre dialogar com a minha equipe, eu procuro sempre ouvir muito a minha equipe, uhum, para que possa construir um carnaval em conjunto. Eu acho que assim, o carnavalesco, ele é a figura dessa direção artística, mas a gente depende muito de outros artistas, de outras mãos, né? Quando, por exemplo, eu faço o desenho de uma alegoria, de uma escultura que passa para a mão do Flavinho, que é o escultor, ali tem a mão do Flavinho também, né? Naquela arte e maravilhoso como ele é. Então, eu acho que esse contato e esse diálogo franco com a equipe faz a gente ter esse sucesso também.
Eu acho que o trabalhar num barracão, ele requer muita habilidade. Porque ali você está lidando com vários artistas. Exato. O ferreiro se considera um artista do ferro. O marceneiro é importantíssimo, ele também é um artista. Então, quando a gente fala de artistas como um todo, cada um em sua área, você tem que trabalhar o ego, você saber cobrar, saber a hora de cobrar. Né? Então, acho que esse exercício de convivência dentro do barracão certamente é fundamental para o sucesso de uma escola e, consequentemente, o sucesso de um carnavalesco. Né? É o teu dia a dia, né? É tentar entender as pessoas, é tentar entender por que ele está com aquele problema, é tentar ajudar de alguma maneira. Eu, pelo menos, trabalho muito assim. Né? Eu acho que você também, pelos resultados que você tem, pelo carinho que as pessoas têm por você. Nessa tua virada aí, chegando numa grande escola como a Viradouro, você desengavetou algumas ideias, aquelas coisas que a gente vai guardando. É importante você pontuar isso para o nosso público entender como que funciona a mecânica de um projeto carnavalesco. Você pega coisas antigas, você foca só nas coisas novas, dependendo do enredo, você já tem as sacadas certinhas. Conta um pouco para o nosso público como funciona isso. Assim, quando eu vou definir o enredo, eu procuro alcançar alguns pilares que eu tenho assim, na minha mente, né? Eu acho que o enredo ele precisa ter uma identidade com a história da escola, como a escola veste bem aquele papel, aquele personagem, né? Eu procuro encontrar temas que dialoguem com pautas atuais, né? Que possam dialogar com o público nesse momento. E enredos que tragam mensagens motivacionais. Eu gosto muito de falar desse Brasil profundo, desse Brasil desconhecido. Nós temos um Brasil tão rico, tão cultural, que o grande público ainda não conhece. Então, eu procuro caminhar por esses temas. E gosto muito da coisa mística, né? Desse lado místico, que a Viradouro também tem. Então, essa receita, eu acho que tem dado certo. E a gente tem conseguido trazer mensagens importantes. Por exemplo, quando a gente falou de Rosa Maria Egipcíaca, a primeira mulher negra a escrever um livro no Brasil, hoje a Rosa está sendo lecionada nas escolas públicas do Rio de Janeiro, né? Essa história está sendo contada. Então, o carnaval tem esse papel de ir além. E isso, para mim, é muito importante. Talvez seja o meu maior valor de fazer a produção de arte carnavalesca, a gente poder motivar as pessoas, a gente poder contar essas histórias, porque nós somos contadores de histórias, né? Sem dúvida nenhuma. Eu também acho importante porque você leva a cultura, você leva o conhecimento, você leva a descoberta de novos personagens na história de uma maneira suave. Exato. Você entrega isso ao público através do canto, da dança, da atuação, da alegria. Então, o carnaval, ele é um veículo que favorece muito o entender cultural de cada projeto de uma maneira suave, né? De alguma maneira suave. Então, eu acho que essa é o grande legado e a grande importância do carnaval, principalmente o carnaval carioca, que é tido como o maior carnaval, né? E a maior festa popular do mundo, né? Por exemplo, eu posso citar um exemplo. Eu, quando fiz a Porta da Pedra, em alguns anos atrás, se não me engano, em 97, eu falava de um bailarino chamado Nijinsky. Nijinsky é um bailarino russo que pouquíssimas pessoas conheciam na época, pouquíssimas. E, através do samba da Viradouro, que era defendido pelo Vantuí, até hoje as pessoas cantam Nijinsky na Unidos do Porto da Pedra, na comunidade de São Gonçalo, e sabem, pelo menos, o mínimo, que Nijinsky era um bailarino que sucumbiu à loucura. Então, eu acho que esse exemplo que eu dou aqui, embora seja um exemplo muito particular, ele justamente retrata, né, o objetivo de chegar lá na ponta, de chegar lá e poder mostrar exatamente o que o carnaval tem para entregar. É gratificante, né?
A nossa missão, ela é muito grande, ela é muito linda, né? A gente traz cura, a gente traz alegria, a gente traz informação, a gente traz oportunidades para as pessoas. Então, eu vejo hoje esse grande caldeirão cultural, que é o carnaval, essa grande festa, esse maior espetáculo da Terra, né? Como o João gostava de falar, e também acredito dessa forma, a gente tem a oportunidade de mostrar o que somos, né? Qual é a nossa identidade, qual é o nosso país, quais são os nossos valores, da onde a gente veio, aonde a gente pode chegar. Então, eu trago tudo isso dentro de mim, todos esses valores dentro de mim, e acho que quanto mais a gente constrói, quanto mais a gente cresce a festa, quanto mais a gente traz mensagens novas, a gente pode mostrar mais o que é o nosso Brasil, né? O que é a nossa identidade, o que nós somos de verdade. Eu acho que caberia até, eu sempre pensei assim, montar um projeto a cada ano, você juntar todos os enredos, fazer uma cartilha, um compêndio e distribuir nas escolas públicas. Perfeito. Porque aí a criança vai ter justamente o contato com as escolas, de preferência, e a escolha do enredo. Vamos falar um pouco mais de enredo, mas daqui a pouco. Vamos agora para um pequeno intervalo e voltamos já com a entrevista do carnavalesco Tarcísio Zanon. Eu converso com o carnavalesco Tarcísio Zanon, atual campeão do Carnaval Carioca. Zanon, eu queria tocar num assunto que virou polêmica e virou discussão em Twitter, internet, né? Essa grande bolha que o Carnaval tem, que é justamente a figura do enredista. Durante muitos anos, os enredistas não apareciam, né? Eu trabalhei com enredistas maravilhosos que faziam questão de não botar o nome. Não bota meu nome. E de uns tempos para cá, o enredista ganha um protagonismo muito grande, até mesmo em função dos carnavalescos se sentirem confortáveis em apresentar a equipe, né? Porque hoje todo mundo sabe que um carnavalesco não trabalha sozinho. Qual o peso disso, qual a importância e como você vê esse protagonismo que foi dado aos enredistas? Eu não enxergo como um problema. Eu sempre falo que o carnaval é um castelo de egos, né? E é uma coisa que eu busco sempre fugir, né? Porque eu acho que o ego, ele é um fantasma, ele não é real. E o trabalho com o enredista, né? A minha relação, por exemplo, com o João Gustavo Melo, que é um amigo, que é um gênio, que é maravilhoso, que a gente tem uma relação extremamente respeitosa, e com muita sinergia, né? A gente se entende muito no nosso trabalho. Eu fico feliz de poder mostrar o trabalho do João. Não que ele precise, né? Porque o João dispensa elogios e comentários. Ele é um grande escritor, um grande professor, um grande pesquisador. Mas eu vejo com muito bons olhos. Eu acho que não somente o enredista, eu acho que toda a equipe do carnaval, todos os artistas merecem protagonismo, todos os artistas de barracão. Eu vejo que agora surgem cada vez mais prêmios, né, que estão sendo agraciados com essas pessoas que estão ali no dia a dia. Como você falou, o carpinteiro, o ferreiro, são tantos profissionais. A gente trabalha ali com uma média de 380 artistas que constrói essa festa. Então, acho que quanto mais visibilidade tiver para essas pessoas, eu acho que as pessoas que não entendem, que não conhecem o carnaval, podem passar a enxergar o carnaval de outra forma, que ter um olhar profissional para o carnaval. Quantas pessoas, sabe, levam o teu ganha-pão para casa através desse trabalho. Quantas famílias são Quantas famílias, direta, né? E indiretamente. Exatamente. Então, acho que as pessoas têm ainda uma ideia um pouco equivocada de que carnaval é apenas festa,
é apenas mulatas bonitas, né? E não é isso, né? Eu acho que o carnaval ele tem esse papel social também, é uma empresa que emprega pessoas o ano inteiro. Então, eu acho que quanto mais visibilidade tiver todos os artistas do carnaval, eu acho que isso pode se desconstruir no imaginário popular do que é a construção dessa grande festa. Me impressiona muito você conversar com cariocas, né? Que é a maior festa popular do mundo. Ela acontece aqui no Rio de Janeiro. E às vezes eu fico muito impressionado da falta de informação que as pessoas têm com relação ao carnaval, com a falta de entendimento da dimensão da festa. Eu acho que isso também tem que ser um trabalho feito em conjunto. E tem que partir de alguma entidade. A partir de hoje, nós vamos fazer com que o público carioca, com que o morador do Rio de Janeiro, conheça a maior festa popular do mundo, que ainda é. Ainda é. E essa, entre aspas, ignorância carnavalesca, às vezes me assombra. Tem gente que acha que você faz o seu carnaval em cima de um samba de enredo. É tudo ao contrário, Ao as pessoas não contrário. têm ideia. Eu cansei de ouvir assim: você faz o quê? Eu falei, eu sou carnavalesco. Sim, mas você faz o quê? Eu falei, eu não entendi, eu sou carnavalesco. Mas o resto do ano você faz o quê? O carnaval dura o ano todo, né? O carnaval dura o ano todo. Você sabe, Mauro, é uma experiência que eu acho muito importante. A Viradouro agora retomou a Escola Mirim. E a gente tem levado as crianças para o barracão, né, com visitas guiadas, né, com toda a segurança. E o quanto essas crianças saem dali transformadas. Então, eu acho que a educação é o caminho para se desconstruir esse imaginário do que é o carnaval, né? E desconstruindo isso, as pessoas passam a valorizar muito mais a festa, os pontos positivos do carnaval, né? Então, todas as pessoas que vão no barracão, é claro que a gente não tem a oportunidade de abrir o barracão sempre, porque é uma disputa, né? Mas, por exemplo, esse período agora, que é esse período de entre safra, eu acho que as escolas deveriam estimular essas visitas, porque as pessoas saem realmente transformadas. A gente não tem ideia porque no nosso dia a dia o barracão é uma coisa corriqueira, É né? verdade. Mas as pessoas que entram ali, que não conhecem o carnaval, elas saem com outra visão da festa, outra visão da construção, o quanto é trabalhoso, o quanto é minucioso, o quanto tem pessoas envolvidas nisso. Então, acho que isso seria uma saída. Acho que seria um caminho para que a gente possa valorizar mais o nosso espetáculo. É muito impressionante isso. Eu vou citar um exemplo. Eu tive a oportunidade de fazer algumas viagens fora do país, sempre pelo carnaval. Todas as grandes viagens que eu fiz, eu consegui fazer através do carnaval. E numa dessas, era uma viagem de um workshop gigante que era promovido pela revista Rio Samba e Carnaval, do nosso querido Maurício Matos. O Maurício nos levava para o exterior e nos levava na Broadway, aí você assistia os bastidores, nos levava na Universal, vocês tinham acesso aos bastidores, e enfim, figurino, cenografia, tudo. E você tem visitas guiadas aos estúdios. Você tem uma pessoa que recebe você e te guia através dos estúdios, mostrando cenografia, figurino, departamento só de perucas, só de costura. E isso movimenta aquilo nos intervalos, né? Nas fases onde você não tem o espetáculo acontecendo. Eu acho que falta muito, eu acho que a cidade do samba ela precisa ser mais aproveitada enquanto espaço não só de shows, que também é interessante, se movimenta também, shows e cantores e eventos, mas uma coisa mais guiada, mais específica.
Um exemplo que todo mundo dá, mas também vale a pena ressaltar, de repente uma alegoria ficar exposta. É, nós tivemos do ano passado para esse, né, o São Jorge lá do Paulo, né, do Paulo Barros, sim, que mereceu um espaço ali no meio da cidade do samba. Né? Tem um local para colocar uma alegoria sua, uma alegoria minha, uma alegoria, enfim, de outros carnavalescos. Você faz uma escolha, você escolhe as campeãs e você deixa a pessoa entender, encostar, saber como é feita. Eu acho que muito deficiente essa relação da festa com o entendimento da própria festa. Perfeito. Enfim, são questionamentos que há anos a gente ouve falar isso, né? E difícil, parece difícil a coisa se concretizar. Acho que quando a gente fala de mexer no carnaval, os projetos são travados, os projetos são presos. É impressionante isso, né? O pessoal acha que o carnaval é liberdade, é abertura, mas internamente eles são bem travados para esse tipo de apresentação. Sim. Olha só, eu acho que você com a Viradouro e a Grande Rio foram as duas escolas que melhor aproveitaram o novo recurso, né? Isso já vem de pouco tempo, é importante frisar para o público, que agora a Marquês de Sapucaí conta com um projeto de luz. O carnavalesco pode mapear o seu desfile, o carnavalesco tem ensaios, tem mapas, tem tudo correto e foi, eu acho, uma experiência maravilhosa. E repito, acho que você, pela Viradouro, e a Grande Rio, para os meninos, foram as duas escolas que melhor aproveitaram esse recurso. Como é que se formou isso? Você trabalhou com uma empresa, você usou seu próprio iluminador, e quanto do carnavalesco teve nesse teu maravilhoso desfile com a luz, com a vibração? Olha, Mauro, esse foi um pensamento desde o início do embrião do projeto, né? Esse ano a gente teve uma oportunidade maior de estar próximo a esse equipamento de iluminação da Marquês, né? O ano passado, no Carnaval de 23, a gente teve pouco tempo para testar. Então, eu já pensei o Carnaval de 24 para utilizar a luz da Marquês de Sapucaí. E, em conversa com o nosso luminotécnico da escola, o Alan, já no protótipo, eu comecei a testar materiais que pudessem reagir à luz, né? E aí, fazendo uma pesquisa sobre o Combo Blue, que é a luz negra, né? Uhum. E consegui alguns materiais em São Paulo, que são uma espécie de material tipo olho de gato, que são refletivos com a luz. E aí veio essa ideia da gente já começar a testar com a luz dentro do barracão, e depois testar esses materiais e essas fantasias já na avenida. Já em janeiro a gente teve a oportunidade de testar, mas no início a gente já percebia que ia dar certo. Quando foi para a Marquês, isso se intensificou, porque você tem uma qualidade de material de iluminação ali muito grande, e isso é louvável. Eu tenho um pouco de receio, um pouco de cuidado com isso, e tenho um pouco de receio de como as escolas pensam a iluminação. Eu acho que carnaval, ele tem uma linguagem artística que precisa ser preservada e valorizada, que é o detalhe, que é o brilho, que é o volume, que é tudo aquilo que a gente aprende enquanto base de carnaval. Eu acho que a luz, ele precisa ser um recurso que enalteça a nossa arte e não virar uma parada iluminada, né? Eu acho que os carnavalescos precisam ter esse cuidado, e foi o cuidado que a gente teve dentro desse projeto de testar desde o início. E fora isso, assim, são 2 anos, né, fechando o carnaval. É. Então, eu pensei o projeto inteiro para essa passagem de luz também, né? Eu chamo a luz da Marquês e a luz de Deus, né? Então, a gente pode... Eu pude também brincar com um pouco mais de maturidade com a luz de Deus e com a luz da Marquês de Sapucaí. Agora, é mais uma função, né, do carnavalesco, né? É. Cada ano botam mais coisa na gente, né? Exatamente. É mais uma função. Mas, pelo jeito, foi uma função prazerosa. O Tarcísio, na verdade, ele usou muito recurso da tinta fluorescente,
do vestuário fluorescente através da captação com a luz negra. Então aquilo virou um espetáculo maravilhoso. Só quem estava lá consegue identificar e entender a beleza daquele desfile. Né? Agora fala um pouco para a gente, Carnaval 2025. Né? Vocês acabaram de lançar o enredo. Faz um pequeno resumo do enredo, para que as pessoas possam entender o que vem aí pela frente. Olha, eu vou falar bem pouco, porque a gente está no início de pesquisa. Eu vou estar fazendo mais uma viagem agora para o Pernambuco, para que a gente possa conversar com os jurimeiros, né? Para que a gente possa conversar com os mais velhos. É sempre essa nossa relação muito respeitosa, porque a gente está falando mais uma vez do sagrado. O título do enredo? Malunguinho, o Mensageiro de Três Mundos. Nós estamos falando de um personagem que ele é um herói nacional, que não é conhecido também do grande público. Ele foi um líder quilombola no início do século XIX, ali em Pernambuco. E com a passagem dele, que dentro da Jurema, né, dessa religião, que é uma religião de origem indígena, e que ele teve contato com os indígenas quando ele forma o quilombo dele do Catucá. Dentro dessa religião, ele se conecta com os povos indígenas e a gente vai fazer essa conexão dessa divindade que virou o Malunguinho na adoração do Catimbó Jurema. Sem dúvida, é um dos enredos mais esperados. Tarcísio, te agradeço muito a presença, mas aqui no Quintas com Quintais, nós sempre terminamos com uma palavra e uma pergunta-chave. Quem é Tarcísio Zanon? Tarcísio Zanon é um menino do interior apaixonado por carnaval, que lutou muito para estar aqui e que espera entregar sempre ser esse contador de histórias que alcance o coração das pessoas. Maravilha. Conversamos com o atual campeão do Carnaval Carioca, Tarcísio Zanon, aqui na TV Alerj, o canal do povo.